quarrels with my wife, Alice. Thank you for coming here with me. I thought maybe you could write here. I don't want to hear it. God damn it, Alice. Now, she's missing. Alice? Alice? I woke up behind the wheel of a crashed car. I'm missing a week. I was attacked by shadowy men straight from a nightmare. The sheriff took me to the lake Alice and I had stayed at. But the cabin had disappeared. Ora boas pessoal, estamos aqui para o segundo episódio, parte 1 do Alan Wake. O título será então Taken. Começamos então com uma explicação do que se passou no episódio anterior. Pelos vistos estamos aqui então a chegar a casa. Honey, I'm home. Back here, sweetie. Ora, cá estamos nós então. Worst weather I've ever seen. Tá aqui a Alice, nossa esposa. Hey handsome, this is gonna be a long night. Ora então, vamos então fazer café. Essa é para aqui, digo eu. Ora, cá está. Maquinazinha de café. Coffee's on. E Zunkans. Temos criados então? Temos de levar café para a Maria? Estou a ver que sim. Olá, Maria. Como é que é? Oh, I just finished those cover mock-ups. They're on your desk. Tell me what you think. Ora, só me faz andar esta gaja. Ora, vamos então à nossa secretária ver as maquetes que ela fez. Ah, está bonito. Oh, sure, until Barry gets his hands on. Está louco. Which, by the way, will happen over my dead body. The last time was the last time. Passou aqui e examinar o quê? Uou, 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 uou. Alan! Alan! Por favor, pegue a fuse box! Chavala, estou aqui contigo, tem calma, tem calma. Não te estresses. Honey, it's a power outage. I've got the flashlight. Tenho a lanterna, Maria. You okay? I'm sorry. Alice tem medo do escuro. It just really spooked me. Don't worry. We'll just break out the candles. Pronto, eu digo-lhe ela que não te estresses, chavala, temos sempre as velas. Até fica românticozinho, estamos aqui com um clima muito romântico. Ora, Alice diz para a gente contar-lhes uma história. Eu contava-te uma história, Alice, sim senhora. Quando ficou muito mal, minha mãe me deu este velho de luz. Ela chamou-o de clicker. Pronto. Basicamente eu digo que também tinha medo de escuro quando era criança e que a minha mãe me deu tipo um botão da luz, do interruptor da luz, que tem poderes mágicos supostamente e que faz com que não tenha mais medo de escuro. E pronto. Estamos na altura do bramulance. Pronto, cortámos então aqui as cenas mais picantes para seguir a nossa história. E agora sim, no dia presente em Bright Falls. How do you feel, Mr. Wick? Any nausea, disorientation, anything like that? Estou no médico pelos vistos. Eu estou com lembranças daquilo que se passou. I had to lie about my headache and memory loss. He'd send me to a hospital for tests. I couldn't leave without Alice. Eu estou a indicar que tenho de mentir sobre aquilo que se passou, porque ele não ia acreditar e me fazer montes de testes no hospital. Ora bem, deixa aqui o seu doutor e vamos então escovilhar aqui a zona. Estou sem armas, sem nada. Ora, vamos falar então com a Sarah, que é a xerife. Cá está a tipa maluca outra vez dos interruptores. Pronto, ajudante. Vamos então ver aqui. Oi, Reed. Ele manda-me ler aqui. Uhum. Desaparecidos, que estranho. Vamos então ver aqui. Oi, cá estou eu.
Sharif. Sara, como é que é, maluca? Ok, obrigado. Está-se bem. Já me carreguei o telemóvel. My men are already on it. Now, can you tell me what happened? I'm not sure. I can't remember. We were arguing. I walked out of the cabin. The cabin on Cauldron Lake. Ela pergunta o que é que se passou e disse que se basicamente da casa, de onde estava. Estou a pensar que não posso dizer a verdade, visto que não aprendi-me. E o telefone toca e eu vou ver o que é que se passa. Quem será então a ligar-me? Hello? Alice, please help me. Oi, Alice. Stop talking to the law. You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again. Temos um raptor, pelos vistos. Go to the back lot. There's a hole in the fence on the left. Look inside the junker. Temos um raptor. Pelos vistos, Alice foi raptada. Vou ignorar estes caramelos e vou continuar para o parking lot, ou seja, para o parque de estacionamento. Oi, está aqui uma página do meu manuscrito. Vamos, oi. Este caramelo diz que precisa de luz. Eu vou ser teu amigo, vou-te ligar aqui a luz então. Ora aí, vá. Nada, chaval, este gajo também deve ser alguma coisa. Cá estou eu no parque de estacionamento. Ora, ele diz-me para ir por aqui. Está aqui um buraco, exato. Ah, sim senhora, um bicar nisto. Isto parece... Alice's driver's license had been placed on the front. Ui, a carta da Alice. Barry? Barry, o meu manager. Ele diz que há uma semana que tenta-me encontrar, mas como eu estava sem bateria. Barry, listen to me. Ora. Estou-lhe a indicar que estou na estação do xerife, neste caso, aqui no departamento de polícia, na esquadra, e a ver se o Barry vem cá ter comigo. Continuar a entrar cá para dentro, visto que tenho que fazer... Oi, que é isto, velhote? Isto é até arrepia. Maluco. Oi, quem é este caramelo? É este caramelo, hein? Are you feeling any better, Mr. Wake? I'd like to leave. Am I free to go? Well, we still need to talk about... Am I under arrest? No. Não estou preso. Of course not. But I need to know where you'll be staying so I can get in touch with you. I'd avoid the motel. The Majestic is known for its roaches. The cabins at Elderwood are pretty nice. Ela diz-me para ir para as cabins, peço desculpas. Os bangalôs. Did you talk to my wife? I had the pleasure of discussing your situation with her on several occasions. Did you set something up with her? Este caramelo é o gajo do livro. My clinic is a place where... Toma! Que tendas de lado, velhote! Quem é este? Hey, nobody move. Pela voz ao Barry. Who are you? Exato. I'm Barry Wheeler, his agent. O meu agente, o grande Barry. Mr. Wake, you talk to me. Manada. Yokels won't know what hit you once I sick my lawyers on your asses. No harm done, Sarah. I'm all right. I don't want to press charges. Pois não, ainda levas outro. Se continuas assim. My offer still stands. Get me out of here. Antes de comigo levas na tromba, balhaço. What was that about, Al? We don't need a replay of that thing with the paparazzi. I thought they were gonna lock you up. Vamos lá, Barry. Arranca chané. E a vida isto? I had to talk to someone. I told Barry everything. He thought I was certifiable, but when he heard about the manuscript, I had him. The fact that I'd written something, even if I couldn't remember it, was enough for him. Eu estou basicamente a contar que Barry está maluco por saber que eu tenho um manuscrito, apesar de não saber como é que escrevi aquele manuscrito. Ele está a ver que vamos ter um best-seller. It's not good. In fact, it's the absolute opposite of good. Mr. Wake. Ora, quem é ela? A Rose. Hi, Rose. Oh, wow. Barry tá looking pela Rose. Great. I was just bringing Rusty some coffee. He's on the balcony, looking after Max. Poor thing. I really need to go. Great to see you again, Mr. Wake. Later.
Lá está Barry, babadão. Who's Max? Vamos lá ver quem é o Max, então. What an airhead. Jeez, Mr. takes a swing at everybody. O que é que se passa para aqui? She's a very nice Olha, que é seu Max? Wait here. Bora lá. Easy there, boy. I'm almost done. Hey, Rusty, right? Rusty. Oh, Mr. Wake. I'd shake your hand, but you're kind of full here. Actually, I'm sorry about this. Would you mind grabbing the registration form from the desk? Oi. It's just from Bucktooth Charlie. Estes caramelos fazem-me trabalhar para caraças, pá. Vá, onde está? Cá está. Oi, é isto mesmo. Barry continua a falar, tipo, a querer saber o que é que se passava, o que é que se passou. E desconfia de nós. Diz que é muito estranho. Vá, está aqui esta cena. Aí está, formulário. Da caixa vitas, velhota! Vou para a camita! Hasta luego! Nature Trail. Bora! Ah, pouco barulho, Harry. Arranca o choneco, o que tem mais que fazer? Oi? Mais uma parte. Full motion video. We should go to the sheriff or call the FBI. Damn it, Barry, they'll kill her. This is Barry not a goddamn debate, Barry. I'm going to Lover's Peak. He said to come alone. Okay, okay then. I understand. You're my best friend and I'm worried that you're not right in the head. Ele disse que está preocupado que nós não estejamos bom de cabeça. E eu disse que ia para Lover's Peak. Ver o que é que se passava. E se não chegasse até de manhãzinha para chamar reforços. Pronto. Temos arma? Não. Estás um bocadinho com alergia, chaval. Bora lá. Santinho. Aqui não se passa nada. Eu tenho de ir para Lover's Peak, por isso... O que é isto? Oi? Ah não, meu! Tipo, deixa lá isso aberto. Ora... Aqui um barbecue, vamos fazer um churrasquinho, uma picanhazita. Bem bom. Bem, eu provavelmente deve ser para o outro lado, ou não? Não, pode ser por aqui, se calhar. Cá está. Oh, já temos pistola. Head to Lover's Peak. Arranca para Lover's Peak. Será que dá para ir de carro? Ui, que é isto? Mais uma página do meu manuscrito. Do seu título. Como conduzir esta Jeep? Ah, malandro. Era bom demais. Vamos então a Butch. Fazer um night jogging. But I was still angry with Barry for trying to talk me out of it. These people had called me right in the sheriff's station. Cá está. The cops wouldn't scare them, and they had Alice. Eu digo que estes gajos que raptaram a Alice sabem muito. Uou, o que foi isto, caraças? Aqui morrendo na cuequinha. Já tenho os cabelos em pé, velhote. Olha, isto abre. Aqui, nada, um radiozito. Welcome back to the show, folks. Ui, que é isto? Ora, munições, dá sempre jeito. Vamos mesmo ligar as luzes. Pode ser preciso um dia mais tarde. Posso estar a ajudar alguém. Aqui o Sobral de Monte Graça tem um novo parque infantil. Isto muito dark, mexe sozinho. Uou! Que é isto? Tremor de terra, será? E cá estamos nós então. Olha, esta está toda fodida. Deixa lá ver o que é que se passa aqui com esta cabana. Esta nem luz deve ter. Vai cheirar-me um bebê à zampa. Kick, oh pronto, começa bem.
Ouve lá, que isto? Nada. Nada, nada, nada. Televisão, dá para ligar. Para variar, nada. Não me sento na televisão. Tudo a meter medo. Já acho que isso dá para ligar as luzes. Dá nada. Isto nem tem lâmpadas, pá. Acho que há a ver a relote. Estes corvos, meu. Lover's Peak. Para a esquerda. Seguimos então pela esquerda. Cabine telefónica. Não dá para fazer nada. Uau. O que é que será que há aqui em cima? Isto temos que ficar tudo. Ora, mais uma página do meu escrito. Cá está. Como levar uma chinada no meio da mata. O meu novo best-seller. Ora, está ali mais uma página. Oi. Isto são só páginas. Como ser apanhado desprevenido. Era o título desta. O que é isto? Oi, as duas apagaram-se. Man. Ali a ação. Vamos ver. Estou a ouvir um tiroteio. Um carro a andar. O que é que se passa aqui, velhote? Alguém a pedir ajuda? Já estou todo cansado. Velhote, eu ajudo-te. Se conseguir... Eu ouço-te, velhote. Estou a ir. Então, Rusty. O que é que se passou, caraças? Mr. Wake? Oh, hell. It happened. Está todo caro comigo. Olha, mas então está bem. Came true. It knew. So dark. Que estranho. It'll come back for me. You must... The lights. Ele diz para ligar as luzes que algo atacou. Okay, Rusty. Ele deu-me as chaves para ligar as luzes ali do. Whatever did this couldn't be fixed. Rusty had found a page from the manuscript. Rusty helped me understand what had happened. Bora lá, velhote. Que há uma coisa, não? Vamos lá ver então. Ih, o Egipto de carcomido. The only way to make sure that Rusty was safe. Was to get the power running and the lights back on. É, o que eu vou fazer? Vou ligar as luzes, pá. Então, isto não abre? Unlock, vá. Vou abrir a porta. Está aberta? Está ou não está? Ora, onde é que a porcaria... Está aqui uma página... Do meu manuscrito. E as luzes é onde? O gerador. Ora, aqui está... Coisitas boas para apanhar. Uou! I was too late. Someone had destroyed the circuit breaker. There was no way to get the lights back on. Chaval, um chaval. Uou! Rusty, espera por mim! Então! The ground was covered with oil. Que isto? Que isto, velhote? Oh, já vêm eles? Uou, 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 uou. Que isto? Bem, eu acho que o resto já foi de caraças. Diga-se passagem, não é? Nada à minha volta? O que é aquilo? Será uma página manuscrita? É mesmo. Fuh. Como vou uma machadada na cabana. É o título desta página, estou mesmo a ver. Something
had torn a mammoth-sized hole in the wall. Chaval, que é isto? Please don't feed the animals. Wow. Só Rusty? Ui! Já é fantasma também. E o Rusty está bué de rápido. Rusty Manel! Tu põe-te fino. Chaval! Que é isso, velhote? Então vens ou quê? Bosta. E vem ele! Chava! Ai, reload! O belo do reload, chaval! Já foi! Xissa! Uou! Então! Opa, man! Phonics! Assim não dá! Ih, mesmo na boca! E a Matrix? Razou! Eu vou me meter contigo, é assim! Pau! Hasta luego, velhota! Pica aí, motherfucker! Siga pra bingo! Estátua! Tá a ficar a coisinha preta! Está agreste, velhote! Art Sesame! Vou recuperar aqui um bocadinho. Isto não me parece nada bem. Sigamos. 11 balas. Telefone é de cara. Tu sim? Barry diz que viu alguma coisa pela janela. Barry está todo cheio da cagunfa. Ora, eu estou a dizer para não abrir a porta a ninguém, para ficar na cabine, quietinho, mansinho. Mais uma página do meu manuscrito. Cá está. Ora. Esta sim é como chegar a Lover's Peak. Mais umas pilhas. Foi dali que eu vim, acho eu. Vamos descer aqui. A secaditas. Tralalalala. Siga babingo. Go for banks. Lover's Peak, para a direita, mas... há aqui qualquer coisa lá de esquerda. Cá está a setita. Mais uma seta. E agora apareceria aqui 50 gás. Mais uma seta. Está para aqui alguns. Uou, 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 uou. Está escurinho demais, velhote. Mas vamos confiar... está aqui. Já vi. O que é isto? Caçadeira! E o que é isto? Não dá para abrir? Não diz isso? Dá sim, senhora. E umas pilhas. Pronto, não está mal. Ao menos temos uma caçadeirazita. Vamos dar mais um sprint. Para ver se continuamos então o nosso rumo. Até chegar a Lover's Peak. Está cansadito já. Deixa o Alan descansar um pouco mais. Bora! Arrancamos então para Lover's Peak. Na loucura, está ali uma luz, que é sempre bom. Opa! Tinha de falar. Ora, isto caiu. Uou, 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 uou! Três, já vi três. Já estou de carcomido, estou mesmo a ver. Matrix neste. Ih, ia-me acertando, pá. Ia-me acertando, né? Ih, não tenho balas. Ok.
quero comida, olha, toma. Pimba! On the face, velhote! Seguimos então para o Lover's Peak. Ora, 5 balas e 2 de caçadeira, não é muito bom, mas olha, é o que se pode arranjar, é. O que é que se passa para aqui? Já estou mesmo a ver o filme, né? Já se está mesmo a ver que vou apanhar aqui com uns caramelos. Vai ser pelas costas, está mesmo a ver. Checkpoint, isso é que eu gosto. Ui! Já está aqui um belhote! Shhh, este é forte, hein? Ui! Ih, falhou! Xiça, ainda não tenho balas. Já foi! Next! Oi, ali, o problema é que há mesmo Next. Ixi, mesmo da boca. Autovemo! Que é muito bom! Siga, velhote, não me faz! Que é isso, meu? Ixi, velhote! Toma, olha! Assusta-te! Ixi, estou mesmo com os porcos. Pessoal, acho que já era. Já dei o que tinha a dar. Ui, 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 ui. Ai! E fui! Que isso, meu! Bem, quantas balas tenho? 12 e mais. Ah, agora tenho mais balas! Vou meter caçadeira, mas é. Que esta era grande. E está ele. Cabrão, era grande. Ui! Ui, eu não vi este! Está a falhar. Coisa muito boa. Está no marra primeiro. Cá está o outro velhote. Já estás. Está limpo. Seagates para Bingates. 8 balas. Uou, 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 uou. Que é isso, velhote? Tenham calma, velhote. Ai, mesmo da boca. 7 balas, parece-me mal, parece-me mesmo muito mal. Tenho 4 balas, vamos lá ver. Um reload, toma, toma. Estou limpinho, não tenho nem mais uma bala. Vamos de Finex, se aparecer novamente alguém. Eu dou corda aos sapatos, dou com os calcanhares na nalga. Siga para bingo. Isto, como é óbvio, vai aparecer outra vez novamente alguém, não é? Está-se mesmo a ver. Fu, já ali está. Ui, isto me acertando. Ai, chega a luz, chega a luz, chega a luz. Corre, velhote. Não falta agora a luz, man. Ai, e agora, velhote, e agora? E agora? Rápido, rápido, rápido! Chegaste um bocadinho meio da luz, que assim já. Tenho 12 balas. Foi! Tranquilo, foi na boa, não custou nada. Nat, mais uma página no manuscrito. Como ia sendo atacado pelas costas. Estes gajos para estragar os telefones todos. Vamos seguir então. Não sei se é por aqui ou não. Checkpoint. Loucura. Mais um cuervo. Oh, está ali mais um caramelo. Já estou mesmo a vê-lo. E vamos então matar este caramelo. Cá está. Cá está. 2, 3 caramelos. Vamos terminar o episódio 2 a afimbrar estes gajos, ou ser afimbrados. Acho que é mais a ser afimbrados. Uou, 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 uou. Estou-me a conseguir safar, mas tenho mais uma bala apenas.
Autovemo. Sabem o que se faz? Dá-se a soleta, belote. Já fui, tu mesmo a ver. Ai, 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 ai. E fui. Mais nada. Bem, pessoal, espero que tenham curtido esta primeira parte deste episódio do Alan Wake. Vamos então ficar para a próxima, para a semana, com a segunda parte deste episódio. Deixem o vosso gostezinho. Quem não subscreveu, subscreva. E espero que tenham gostado desta série. Até à próxima, pessoal. Fui!